Ela é uma das modelos mais famosas da Tailândia, mas há 10 anos estudava para se tornar monge budista. E era menino. Apesar de jovem, Mimi Tao, de 22 anos, já percorreu um caminho de grandes transformações na vida. Quando nasceu, homem, recebeu o nome de Pajaranath Nobantal. Mimi foi ordenado monge aos 12 anos e viveu por 6 anos no templo com outros 200 jovens. Foi nesse período que começou a explorar sua verdadeira identidade. Trancada no quarto e de forma escondida, a jovem começou a se maquiar e passou a tomar anticoncepcionais. As pílulas a faziam sentir-se feminina. A pele ficou mais suave e os seios começaram a crescer. Mimi passou mais um ano no templo para terminar sua educação, mas decidiu procurar emprego quando sua família passou a enfrentar dificuldades financeiras ainda maiores. Ela enviou fotos a agências em Milão, Paris, Londres e Nova York. Algumas se interessaram em conhecê-la, mas Mimi não tinha dinheiro para as passagens. Mimi se mudou para Singapura, onde fez várias campanhas publicitárias para marcas de roupa íntima, e logo voltou para a Tailândia, onde hoje é uma das modelos mais conhecidas. Mimi Tao compartilhou a história de sua transformação em imagens no Instagram.